Começa agora um programa cheio de alto astral, com o melhor do forró, muita alegria e descontração e a sua participação pelo telefone. Programa Lucas de Alencar. Beleza, gente boa. Quero agradecer a presença de todos e agradecer a Deus. Obrigado, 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 meu Deus! Lucas Alencar, portanto, pra quebrar. Você não vai conseguir ficar parado. Epa! Esse é o primeiro programa do Lucas Alencar. O nosso também tem dançarina. E pra animar o nosso palco, eu vou chamar agora a Michele! Vem cá, Michele! Palmas pra Michele! Beleza! Oh, meu Deus do céu! Que beleza! Fica aí, minha filha! Olha, e não pode ser uma dançarina só. Tem que ser duas. Então vem agora a Josi! Aqui, Josi! Beleza! Oh, meu Deus! Minha filha! Olha que beleza, gente! O negócio vai ser bom, viu? O negócio vai ser bom. Beleza? Josi, muito obrigado pela presença. Você já dança em outros programas ou é o primeiro? Primeiro. Beleza, muito obrigado. E você, Michele? Também. Vixe Maria, estou estreando igualmente um apresentador. O nosso programa também tem convidados, é claro. Temos aqui o meu amigo Jorge, lá do Brás, empresário, colaborador, grande parceiro. Aí, Lucas Alencar, parabéns pelo seu programa. Aí, Brasil, São Paulo, tá, parabéns por mais um programa na televisão, que é muito importante. E eu quero parabenizar você também, em primeiro lugar, as bailarinas. Já, a minha nota, de 0 a 10, eu vou dar nota 10. Por quê? Eu vou explicar por quê. Presta atenção, vou explicar por quê, a minha opinião. Por quê? Você fez uma pergunta para elas e elas não são profissionais. A partir de agora, eu profissionalizo as duas bailarinas, entendeu? Então, estão prontas, na minha opinião, para qualquer programa de televisão, principalmente para você. Entendeu? Obrigado, Jorge! Agora o nosso amigo aqui também, nosso parceiro lá do Brás, o cantor. Eu falo Wilson ou Zé Wilson? Zé Wilson. Muito bem, já gravou axé, forró, agora é sertanejo? Porque, rapaz, é uma mistura louca, é forró, sertanejo e axé. A gente não sabe onde é que atira, cara. Beleza, vai cantar pra nós daqui a pouco, né? Daqui a pouco a gente vai dar uma palhinha aí pra ver se agrada a galera. Se não agradar, eu trago um pedido de desculpa pra vocês, viu? Muito bem, mas nós temos outro convidado. São três. Tem o nosso amigo Brinquinho. Agora, olha ele. Tem cara de brinco, Brinquinho, pelo amor de Deus. E aí, Brinquinho, tudo bem? Tudo bem. Tudo jóia? Tudo jóia. Então, o nosso primeiro programa e você é um dos amigos, entre o Jorge, você e o Wilson, que estão aí colaborando com esse projeto. Obrigado pela presença. Beleza, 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 beleza. Olha, aqui nós temos o jornal. Daqui a pouco vou fazer uma pergunta aqui para vocês, que é a manchete hoje nesse jornal. Aí eu já volto aí batendo um papo com vocês aí, beleza? Michele, o negócio é o seguinte: aqueles rapazes ali vão estar sempre presentes no nosso programa, então você não dê muita bola para eles não, tá? Faça de conta que são irmãos, não fica não, porque vai ter muita estrada pela frente, tá bom? Tá certo. Você também, tá, Josi? Eles são meu enxeridozinho, mas não dá bola não, tá? Tudo bem. Tá bom, só para mim, tá? É sucesso! Vamos lá! Não quero ficar iludida, mas o que posso fazer? Se já estou perdida. Tá, então deu o telefone pra show. Então 011, tem um 9, né? Então 71747559. Ou pode falar com o empresário Lucas de Alencar também, que é a mesma coisa. É 94... É 995441615. Então, é isso aí. Aí ele passa o recado pra mim. E ele é meu empresário, como de muitos outros aqui.
e vai tudo dar certo. Se Deus quiser. Muito obrigado. Valeu, beijinho. Por aqui. O buraco é ali. Bom, todo programa tem música, dançarinas e também humor. Todos os programas também tem que ter eu falo o quê? Eu falo um homossexual, não, um bicha, um viado. Mas nós não temos ainda. Quem quiser, vim pro Adivir para fazer parte do grupo aqui, porque eles estão na moda. Então esse programa tem, às vezes não declaradamente, mas tem. Mas o que eu vou chamar agora não é nada disso. É o nosso candidato a humorista. Então eu vou chamar Dan Júnior, por favor. Dan Júnior. E aí, beleza? Bom, fica aí no meio das meninas aí. E aí, beleza. Ai, meu Deus do céu. Você canta? Não. Vem aqui procurar emprego? Não. Muito bem. Então eu já sei o que ele veio fazer. Ele quer ser humorista. Ele tá aqui, mas o sonho dele é ir pra Zorra Total. Ele tá aqui, mas a vontade dele é de estar na Praça é Nossa. Então senta aqui, meu filho. Senta aí. Isso. Senta aí, porque dá. No meio de duas mulheres dessas, dá uma tremedeira nas pernas. Dá ou não dá? É verdade, hein? Aqui eu não posso me suportar em pé, hein? Fala a verdade aqui. Eu, quando eu vi essas curvas daqui, meu coração capotou, meu. Fica quieto que você é casado. Eu já te conheço já. Bom, sonho meu. Então vamos lá. Oi, ó. Vamos sonho começar. Meu. Conta uma piada pra nós, vai lá. Uma piada? Eu vou começar contando uma piada aqui. Que era no tempo do Lula. No tempo do Lula, que ele era presidente, né? E aí, ele tava aqui recebendo o Obama. O Obama chegou, não é? O Obama parece que ele tem problema de vista, né? Ele olha pro povo assim, ó. Ele tava lá olhando. E aí o Lula falou assim, aí. Ei, companheiro, eu quero falar com você. Meu nome aqui é muito bom. Aí o Obama fala assim, os meus homens é muito melhor que os seus, esses policial aqui não é de nada. Aí o Lula falou assim, você que pensa. Ele falou assim, ah, então eu quero ver. Aí pegou, né? O Obama pegou e falou assim, eu vou jogar essa pena na cabeça de um soldado meu. Quando cair, o cara vai se suicidar. O Lula falou, eu duvido. Agora, o Obama pegou a peninha e jogou. Caiu na cabeça de um soldado. O soldado falou, pela América! Aí, morreu e o Lula falou, Isso é fichinha. Aqui no Brasil, qualquer policial morre por mim. E você sabe, né, que a polícia aqui é muito bem remunerada, né? Sabe que a polícia é muito bem remunerada. E eles fariam de tudo, né, pelo Lula. Aí o que fizeram? Jogaram, o Lula pegou. Pelo amor de Deus, não me faça passar vergonha. Eu vou jogar essa pena, hein? Pelo amor de Deus, morra, hein? Não, nem respire, morra mesmo. Jogou. Até hoje a pena tá voando. Terminou? Terminou a piada? Get out of here. Esse quadro, eu esqueci de falar. Esse quadro vai se chamar Piadas Sem Graça. Tá bom? Muito bem. O que você sabe fazer mais, meu filho? Ah, sei fazer. Eu não vou dar mais o microfone pra você, não. Pelo amor de Deus, o que você sabe fazer mais? Nada. Então, muito bem. Nada aí pra nós, vai. Nada. Nada. Isso. Ah, muito bem. Chega. Tá bom. Ai, sabe imitar alguém? Sim, eu tenho uma piada que é com uma... Não, piada não, pelo amor de Deus. Não, piada não. É de imitação. Ah, então vai. De imitação, ó, que a Ana Maria Braga, ela tava naqueles carros, aquele fusquinha, e tava andando com o Louro José. Aí começaram a andar, e ela falou, ai, Louro, eu tô gostando muito de andar com esse carro. E ele falou assim, ah, eu quero ver. E aí eles estavam lá andando, e de repente o carro deu problema. Aí o que aconteceu? Ela foi ver o que era. Foi ver e nada. Aí ela voltou e o carro funcionou de novo.
Se mandou, bateu. Quando ela bateu, ela ficou: ai, louro, pelo amor de Deus, eu bati, e agora? Meu marido vai me matar. Aí o louro falou assim: ah, você tem que soprar o cano de escapamento que o carro volta. Aí o carro volta. E aí ela foi lá ver e começou a soprar o cano de escapamento. Soprou, a boca ficou preta de tanto ela soprar aquele cano. Passou a Marília Gabriela. Marília Gabriela passou no carro, olhou e falou assim: pelo amor de Deus, você é muito burra. Você tá soprando esse cano de escapamento? Você tá doida? Ela falou: ai, desculpa, o que que eu faço? Ela falou assim: você é muito burra, você tem que fechar a janela. Aí sim o carro volta ao estado normal. Aplausos, ele merece, não tem graça nenhuma, mas... O que você achou, Jorge? Eu acho que ele tem que voar nas penas. Que ele achou... Não, eu vou pegar o microfone, senão vai deixar o rapaz constrangido. E o que você achou? Eu achei legal. O brinquinho é gente boa! Olha! Achou legal? Muito legal. Tem futuro? Tem futuro. Mas contando piada ou lá na sua loja? Pô, o cara nada no chão, meu. Não tem futuro. É verdade. E você, Morena? Pra falar a verdade, eu quase dormi, viu? O sonhador. Ai, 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 oi, oi, oi. Portanto, pra quebrar, você não vai conseguir ficar parado. Beleza. Pois é, Jarão, aqui, beleza. Telefone pra... E agora? Telefone pra... Show! Vamos dar um contato só. Eu vou usar o seu contato. Se quiser contratar o Jairo Xavier, pode ligar pro Lucas de Alencar. 9544-1615. Operadora Claro São Paulo, tá em casa. Obrigado. Pronto, pode ligar a cobrar de qualquer jeito. Ah, os amigos, né? Valeu, obrigado! Valeu, Jairo. Valeu, obrigado. Parabéns, valeu. Isalino Costa vai já cantar, Monelito Feitosa, toda a galera. Leia pra mim, por favor. Não tem nada que eu não topo. Entre quatro paredes rola de tudo. Só não pode rolar maras. Beleza. Então, quer dizer o quê? Fechou a porta do quarto, tudo é possível. Quem falou isso foi a Thaís Bianca. Você concorda com ela? E você? Então, né? Hã? Depende. Olha, já pensou? Você concorda com ela? Por exemplo, ela quis dizer que ela topa tudo. Só não topa aquela coisa lerda, o cara cansado, vai pra lá, aí não sabe se tira roupa, se fica de roupa, aquela coisa morna. Ela não gosta de marasmo, de canseira. Você, Jorge, concorda com a Thaís? Tem um ditado popular que diz assim: que mato tem olho e parede tem ouvido. E aí, se parede tem ouvido, pelo ditado popular... Então você vai devagar, você vai com calma. Com certeza. Você não topa tudo? Não. E você, prestou atenção na frase? Você topa tudo? Concordo com ela, depende, viu? Ah, depende. Então, tem limite? Tem limite, com certeza. Ah, e você, Brinquinho? Eu com ela toparia tudo. Com quem? Com a Thaís. Ah, muito bem, tá certo. É, porque fechou a porta, tudo é possível, né? Tudo é permitido, desde que não exagere, né? E vamos chamar mais uma atração. Zé Wilson! Senta aqui. Vamos lá.
certinho, tudo certinho? Prazer enorme participar desse grande programa de Alencar na Parada. É sucesso! Opa, obrigado! Presta aqui. Muito bem. Ei, você cantava no Araxé? Rapaz, a gente faz uma mistureba agora. O show a gente faz axé e forró. Tá animado os dois lados da coisa, entendeu? Então, agora é forró. Vamos fazer mais um forró agora. Obrigado, meu amigo. Deixa o telefone. 9129-8986. 2692-4205. Tá bom, né? Valeu. Sai daí. Não. Terminou, não. Se liga aí, um dos dois já tá bom demais. Um abraço, beijo. Ai, Michele. Forró, né? Michele, fazer uma pergunta pra Michele. Não, o Jorge. Faça, Jorge. Uma pergunta pra Michele, vamos lá. Nossa dançarina, né? Tá aqui gravando o programa com a gente. Faça uma pergunta pra ela. Primeiro lugar, você tá gostando? Eu vou lá e ela vai falar. Beleza. Ai, meu Deus do céu. Tá bom. Faça uma pergunta aqui pra Josi. Josi, você tá sem namorado no momento, é isso? Você pretende ficar sem namorado ou tá com o coração aberto pra um novo amor? Peraí, Josi, pensa direitinho pra responder, que é uma pergunta muito profunda, uma coisa muito... Responde, Josi, vai. Eu pretendo ficar sozinha por um bom tempo. Eu também. Carimba, Josi, vai. Carimba, Josi. Lucas de Alencar, botando pra quebrar. Você não vai conseguir ficar parado. Beleza, agora vamos chamar mais um cantor, Zé Viana, aqui no meio, aplausos pro Zé Viana. Alguém que queira tentar pra um coração que sofre. Música bonita, rapaz, é de sua autoria? Essa é minha e de um amigo, Elci Pereira. A do Elcinho, isso. Sou coautor dessa música. Ah, entendi. Novamente, Zé Viana, aqui no programa Lucas de Alencar. Vamos lá, 1, 2, 3, já! Deus de lua, eu tenho muita saudade. Onde nem sempre eu ia, somente para estudar. Beleza! Olha aí!
Viana! Lucas de Alencar, Botando pra Quebrar. Você não vai conseguir ficar parado. Beleza, Zé Viana. Tudo certinho? Tudo certo. Deixa... Rapaz, essa música também é show de bola. Obrigado, Lucas. Muito obrigado. Saudade sua. Saudade. Essa palavra... É uma das palavras mais importantes de nossas vidas, porque saudade. Quem não tem saudade? Agora, do que será que ela tem saudade? Você tem saudade do quê, meu filho? Do meu amor. Hã? Do meu amor. Tá com saudade? Ela viu o cara ontem à noite, você já tá com saudade? Não. Ah, ela não viu ele ontem à noite. Onde é que você tava que você não viu ele? E você, tem saudade do quê? Tenho saudade da minha terra, no Maranhão. Olha só, lá do Maranhão, a terra do Sarney. Pois, olha só. Faz tempo que você não vai lá? Tem uns 7 anos. Né? Olha aí, tá na hora de visitar novamente o pessoal, né? Com certeza. Mas aí você vai fazer show lá com Fivela de Ouro, aí você vai, né, chegar assim, com a bola toda. Quem sabe, né? Se Deus quiser. Agora, o brinquinho... Devia ser brincão, não vai de brinquinho. Você tem saudade do que é brinquinho? Vou ficar dela daqui a pouco. Ai. Vê se pode um negócio desse. Ai, meu Deus do céu. Bom, Zé Viana, deixa o telefone aí, meu amigo. Vamos deixar o telefone da produção do programa. 99544-1615, beleza? Beleza, esse é o telefone. Tá bom, obrigado. Obrigado, Zé. Zé Viana, obrigado. Obrigado a todos. Não, tchau, aplausos pro Zé Viana! Isso! Beleza! E aqui nós encerramos o nosso programa. Muito obrigado, gente! Obrigado! Canal A.